Oi, gente! Vocês, gente. Hoje, né, tô aqui para mais uma da nossa saga de Minecraft. Não dá pra me postar os vídeos de Roblox 2 vezes, por causa que eu tinha um compromisso pra fazer. Daí não deu muito bem pra postar 2 vídeos de Roblox, então me perdoem aí. Gente, eu falei que ainda tinha muitas novidades, né? Passei meu trem pra cá, coletei várias madeiras, na verdade tô com 19. Eu pus algumas aqui, ó, no baú, que faltaram 35. Faltaram. Vou juntar aqui. Um pack, gente, um pack. Eu consegui um pack, ó. Feliz. E um arco por causa que eu matei um esqueleto. Como vocês podem ver. Gente, essa espada aqui de madeira, de pedra, é que eu fiz com essas pedras aqui, ó. Lembra naquele episódio anterior que a gente fez e tal, os trem e tal. Gente, já volto aqui quando eu voltar aqui, por causa que eu tenho que fazer uns negócios, mas já volto. Gente, volta aqui e a gente vai explorar. Que a gente aquela vez lá não deu tempo pra nós explorar. Bora lá explorar, né? Que a gente já explorou até aqui. Ai, meu Deus do céu. Bora lá. Por causa que eu tô curiosa pra saber o que tem nos mundos à frente. Gente, eu vou vir por aqui, né? Tem uma ilha ali. Que tal a gente ir naquela ilha? Bora ir naquela ilha. Gente, já explorei aqui muito. Tem nada de interessante. É melhor voltar, né? Que já tá escurecendo. Ai, meu Deus do céu. Já tá escurecendo. E essas vidas aqui por causa do bicho ali. Ficou um bicho ali e tava me atrapalhando. Mas enfim, bora voltar aqui. Então a gente já tem zumbi. Eu não quero nada com você. Me solte. Eu fiquei calada. Quando eu fico calada, quer dizer que vai alguma coisa rápida, né? Já estamos aqui chegando em nossa residência. Já que chegamos em nossa residência, vamos dormir aqui? Essa cama aqui é a cama do meu irmão, por causa que ele vai entrar também. Mas aqui, quando eu trazer ele aqui, vai ser no próximo vídeo, entendeu, gente? Ou no outro próximo vídeo. Desculpa aí, gente, aqui eu tô tomando coca. Gente, eu vou comer aqui. Gente, eu acho que eu tô comendo. Tipo assim, ai, é verdade, eu tenho que esquentar, né? Vou pôr esses ferros aqui. Olha só. Deixa eu pegar aqui algumas madeiras. Aqui. Já vou, né, fazer aqui meus trem. Gente, que tal no próximo vídeo eu trazer um vídeo de Mister? Que tal? Será que vocês vão gostar do Roblox, gente? Do Roblox. Olha, gente, eu tenho o suficiente pra fazer. Será que vai ficar legal? Vamos fazer? Só um, né, gente? Dá. Só um dá. Ai, agora eu quero fazer fogueira. Lanterna. Não, gente, não é isso. Tocha. Tocha.
Gente, agora eu vou ter isso daqui pra assar minhas carnes. Carne! Vou assar essas daqui mesmo, por causa que eu não consigo, entendeu? Eu não consigo. Gente, agora é só esperar aqui, né? Enquanto isso, já sabe. Gente, infelizmente sobrou 8 na minha mão. Gente, somente 8. Somente isso. Mas eu mereço. Cadê? Ah, na verdade, gente, eu tenho que pegar aqui meus 8 trens. Minhas 8 carnes aqui. 3, na verdade, não é 3. Bora aqui, gente, comer minhas carnes por causa que eu preciso muito de coisa pra ficar forte, né? E tá vendo? Carne esquentada é tudo, gente. Vamos fingir que nada aconteceu aqui, né, gente? Nosso segredo. Nosso segredo. Ah, esse daqui já tá, né? Já tá bem, né? Acho que dá pra me coletar já. Vou coletar. Coletei e... põe. Não acredito que eu fiz. Pelo menos sobrou um, né? Bora lá, gente. Ver aqui o que eu tenho aqui pra fazer alguma coisa mais bonitinha. Eu acho que sinceramente, né? Ai, gente, não tem nada. Eu vou pôr aqui algumas coisas que eu não vou usar, né? Por causa que, sinceramente, né? Sinceramente, minha irmã tá conversando no fundo, gente. Então me desculpa por causa que ela tá falando. Mas, gente, tipo assim, eu vou colocar lareira aqui, né? Uma lareira daí, né, gente, eu faço uma lareira, de verdade. Daí eu posso fazer uma lareira. A gente, que dá pra fazer com essas madeiras aqui, daí eu acho que vai dar bem, assim, bem legal, né, gente? Gente, eu já vou aqui colocar. Coloquei. Aí. Calma aí, gente. Eu vou pôr até aqui no teto, por causa que tem no teto. Essa lareira não fica tão, por causa que eu tenho que fazer o trenzinho, como chama? Pera aí. Gente, eu vou ter que fazer uma portinha. Né? Se tiver, né, uma... Aqui, gente, achei a portinha, gente. A portinha aqui, pera aí. Gente, me desculpa, é por causa da minha irmã. Que raiva! Gente, continuando. Bora aqui. É desse jeito que eu tô imaginando, ó. Minha lareira. Olha. Ai, fiz uma lareira muito linda, gente. Gente, eu nem sei porque eu coloquei bloco. Mas vai ficar aqui. Gente, eu acho que aqui, gente, eu vou ampliar com terra. Tipo assim, pôr até ali, sabe? Transformar isso tudo aqui em terra, gente. No próximo episódio vocês vão ver tudo isso daqui preenchido de terra. Mais ou menos, gente, até aqui, ó. Mais ou menos até aqui, entendeu? Que eu vou ter que pegar muita, mas muita terra mesmo, gente. Infelizmente. Claro que eu não vou pegar daqui, né, gente? Eu vou ir pra outro lugar pra pegar, né, gente? Por causa que aqui fica muito bonito, né? Essas daqui, olha. Fica um ar de natureza, daí eu tenho dó de tirar. Por isso que eu fiz isso daqui, ó, sem destruir muita da natureza. Tipo assim, por causa que a natureza constrói a gente, né? Gente, que tal? Ah, na verdade eu tenho que pegar Ai, que meus fósforos. Para colocar um aqui, outro aqui, um aqui, outro aqui, um aqui, outro aqui, e um aqui, e outro aqui, outro aqui, e outro aí.
Gente, tá assim, ó. Tá mais ou menos, né? Gente, foi esse o vídeo. No próximo episódio eu vou voltar com muitas mais novidades, igual o outro. E tchau, tchau, beijo. Espero que vocês tenham gostado. Beijo!